Galera, vocês já devem ter visto aí esse canal, né? Esse programa aí. Que o entrevistador aí, quando ele entrevista os convidados, né? Eles comem pimenta ali num franguinho. Por que que eu tô mostrando isso num canal sobre Mortal Kombat? Porque o Ed Boon foi lá, é o último episódio aí, e ele revelou algo que a gente não tinha visto e a gente vai ver a primeira vez num quadro desse programa. Bora lá conferir. Ele foi com o Ed Boon, né? Ele vai mostrar uma coisa que a gente não tinha visto ainda. Deve estar aí na internet inteira isso aí. Esse aí é o Evan, né, que faz o programa. Vamos ver se ele vai tancar as pimentas também. O importante é o que ele vai mostrar, fiquem vendo. Ó. Falou que não curte muito, né, pimenta. Ele falou que não gosta de pimenta. Será que ele vai gorfar, tancar? Gorfar pra fazer a gente passar sal assim. Olha essas pimentas, mano. Ia tancar não, mano. Aí. Acho que é a Dabomb, que é o nome da essa aí, é a mais forte que tem, Hot Ones. E aí, enquanto ele vai falando, né, ele vai comendo asinha de frango lá, coxinha, cheio de pimenta, né? Vai ter uma coisa aí que vocês vão ver pela primeira vez, acho que eles combinaram, né, com um canal lá. Tá falando do começo ali, né? Is there anything that you miss most about the old days? And then what are you so happy that you don't have to deal with anymore? Que vocês acham que é? Vamos ver. Vocês já devem saber, né? Later that afternoon you can see the idea. Não é o crossplay ainda. E essas coxinhas cheias de pimenta, mano. Como que tanca, mano? Eu gosto de pimenta, mas só as pimenta fraquinha. You want to take a turn, you plan a month ahead and then you start turning. So it was vamos ver se já vai aparecer agora. Acho que é agora que aparece. A gente vai voltar para analisar tudo. É o primeiro anúncio, né? Do que vai aparecer do novo Mortal Kombat. A gente não tinha visto ainda. Essa aí é fraca, né? 49 mil de pontos, né? De. Vamos ver se ele vai fazer careta. Oh, isso não é nada. Olha que abusado, mano. Okay. Agora começou. Pensa que é na hora, né? Que... Os caras ali, será que é um leite? Ou é alguma bebida que tira a pimenta? Eu não sei. Acho que é leite, né? Que tira a pimenta. O gosto forte. I thought I'd be cracking on the second one for sure. You're gonna be good. You're gonna make it all the way through with not an ounce of sweat on you. I can see it already, Ed. I'm gonna regret this. You got it. Aí comendo outro pedaço. Aí tá falando do MK11, né? Como que eles tiveram a ideia ali, né? Convidados, né? Ele vai falar aquela mesma coisa que quando ele era criança gostava Robocop, Exterminador, né? Queria ver um jogo de luta, lutando contra o Sub-Zero, Scorpion. Parte aí, vamos pular. From our standpoint, it is. Wouldn't it be cool to see guy movie? Exactly. And want to see. Barbosa Supermercados 24 horas. Contra filé, peça a vaga. E Barbosa que. Okay. Now. So this is just one. Just answered my question. It's kind of sweet up front, and it almost makes. Ó, depois dessa pimenta aí vai mostrar, fiquem espertos. Vai gorfar, cara. Olha o oi dele. Esse programa é engraçado, tem vários convidados que os caras passam mal, mano. Fica vermelhão. Olha lá, vai mostrar agora o que nunca foi mostrado pra gente ainda. So one of my favorite things that's come out about the new Olá, Ed! Jean-Claude Van Damme skin for John a skin do Jean-Claude Van Damme pela primeira vez, né? Pela primeira vez aí aparecendo um anúncio. Aí ele vai
O cara nem consegue falar com a pimenta. Vamos voltar, lógico, claro. Você vê que ele tá com a Sônia, né, de câmbio. Vou pôr em... Deixa eu colocar aqui em velocidade bem curtinha aqui, né? Vamos ver. Algumas partes eu achei meio estranho, que a galera pegou ali na internet, recortou. Eu vou mostrar aqui também. Que aí é só a parte do Jean-Claude Van Damme. Eu queria ver aqui no programa, né? Olha lá. Olha a skin de Jean-Claude Van Damme, igualzinho, né? A skin do Mortal 1. Né? Pra quem não sabe, o Mortal Kombat 1 da época dos arcades. Tá meio estranho, hein, mano? Não sei. Será que é um porte de Switch? Não, porque a Sony tá bem... Tá... A Sony tá bem... Tá parecendo ali o porte de Play 5, né? Ou foi antigo esse anúncio? Porque eles não anunciaram ainda a skin do Jean-Claude Van Damme, galera. Ó. Eles não anunciaram ainda oficialmente, vocês sabem. Quem comprar... O Combat Pack já vem com o Jean-Claude Van Damme, né? Mas eles não anunciaram ainda. Vamos ver, olha lá. É a skin, a sapatilha ali, tudo. Os caras podem ter tamanhaço, né? As mulheres... Tá estranho, hein? O que vocês acharam dessa skin? Eu vou mostrar uma parte que dá pra gente ver melhor... Né? Mas é isso só tem isso aí, uma parte sem ser do programa, pra gente não ter que ficar pausando. Vou mostrar a bio oficial aqui da Nitara, galera, que foi revelado ontem, tem o trailer aí, a reação, vocês não assistiram ainda, assistam. É a Megan Fox, a cara da Megan Fox e a voz, né? Aqui a gente tem, eu preferi mostrar pra vocês pausado, né, em fotos, a skin de Jean-Claude Van Damme. O que vocês acharam? Tem mais fotos aqui, ó. Você vê essa patilha. Mesma roupa do Mortal 1. Classicão do Mortal 1. Eu só não lembro se ele tinha as faixas na mão. No Mortal 1, não lembro. Não vou procurar agora no meio do vídeo também. Aí o short aqui do Mortal. É daorinha a skin, né? Só a cara do Jean-Claude Van Damme. Parece que ele saiu do... de uma balada. Tá 3 dias na balada e saiu da balada, né? Você vê aqui, ó. Não tá feio. E é o port, não é port de Nintendo Switch mesmo. É port de PlayStation 5, Xbox ou PC. PC não é. Ou é de Play 5 ou de Xbox. Vamos ver a próxima foto aqui, ó. Olha aqui, uma que tá mais próxima, né? Parece que eles colocaram ali uma foto mais velha, né, dele. Não sei. Não ficou... Então, o cabelo eu achei meio estranho, né? O cabelo dele não tá assim, não. O cabelo dele achei meio estranho, só. Vamos ver a próxima. Que é essa aqui. Essa aqui. Essa tá horrível. Essa aqui tira... essa tá horrível. Meu Deus, parece que ele tá com a dentadura caindo. Um Corega Tabs quase caindo ali do dente, né? O que vocês acharam da skin de Jean-Claude Van Damme? Será que vale a pena comprar e Combat Pack pra ter ela? É legal, é bem importante, né, pra história do Mortal Kombat ali. É... Lógico que é a primeira vez, eles só mostraram um take, vocês viram ali no programa, né? No programa lá da Pimenta lá. Um take só, eles só mostraram, então a gente não dá pra ver ali. Se tem alguma meio estranha ali, só essas fotos aqui que foram captadas, acho, momentos diferentes do vídeo. Mas só mostra aí, galera, não teve trailer ainda do Jean-Claude Van Damme, só tô mostrando que passou, então já tá de domínio público, passou lá no programa da Pimenta, né? O Ed Boon lá comendo a Pimenta aí, falando da skin, do jogo. Aí não citou nada de interessante, eu assisti o episódio inteiro, porque eu gosto desse canal até, assisto bastante. Ele não citou nada de novo no jogo, só mesmo a skin do Jean-Claude Van Damme e o jogo que tá vindo agora, semana que vem, só essa parte. Agora a gente vai pra bio oficial da Nitara, galera.
A bio oficial da Nitara, vamos dar uma olhada aqui. Vamos ver aqui, ó. Nitara, a heroína de Vai Eternos, né? A mesma coisa, não mudaram essa parte, né? Ligado pelo sangue para garantir a sobrevivência de Vai Eternos, né? A raça de vampiros de Nitara vem do reino sombrio e desolado de Vai Eternos. Para sobreviver, eles desenvolveram a capacidade de se alimentar de sangue de outras criaturas. Os Vai Eternos prosperam construindo uma grande sociedade, mas à medida que o seu conforto crescia, também crescia a sua miopia. Eles se alimentaram demais das criaturas de Vai Eternos, perturbando a ordem natural. Eles agora morrem de fome enquanto ele desaba o reino de Vai Eternos, né? A obrigação solene de Nitara é libertar seu povo da fome e salvar sua raça. Vai Eternos deve sobreviver. Bom, é uma bio ali, nada demais, né? Parece que a Nitara não vai ser tão importante na história. Pelo amor de Deus, né? Devia ser. Mó bonecaça. E Vai Eternos aí, né? Sendo revelado pela primeira vez aí no jogo, né? O que vocês acharam também dessa build? Vamos comentando aí. Antes, só vamos ver o Ed Boon comendo a pimenta mais osso que tem. Pera aí. Cheers, Ed. What a ride. Essa é a mais forte que eles dão no final, né? Vai gorfar, cara. Será? Eu só vi a Scarlett Johansson passando mal até agora nesse programa. E passando mal mesmo, ela até gorfou, mano. Parece que o cara vai explodir, né, mano? Essa louca pimenta deve ser osso. With your brain on fire, mouth ablaze, I'm gonna hit you with a Mortal Kombat rapid fire. Okay. Where did the get over here catchphrase come from? Ele tá perguntando da onde veio o get over here, né? Literally off the top. O Ed já falou, olha, fica vendo agora. Tentando falar com a pimenta matando ele. E quanto mais você fala, o oxigênio aumenta a força da pimenta, né? É uma coisa assim. Audio recording. I was there doing some grunts and groans and decided. Vai gorfar, cara. That's my voice. And then, olha lá, agora vai passar mal. Falo muito alto. Do you have a favorite piece of Mortal Kombat memorabilia or a keepsake that you've collected over the years that's most treasured to you? Yes. I didn't know it existed, but when they made the quase subiu, hein? Movie, for some cavalo! Aí ele tá falando da faca do Kano, que ele teve a ideia lá de criar o Kano no começo, né? Então é isso, galera. Acho que aí vocês já viram a skin do Jean-Claude Van Damme. Quis mostrar aí esse programa aí que eu gosto. A primeira vez com o Ed Boon, é muito legal. Vou deixar a descrição aí do episódio completo. Vou deixar aí a descrição do episódio para vocês assistirem, né? Eu vou mostrar o episódio inteiro aqui, então não descubra. Aí, só mostrou mesmo a skin de Jean-Claude Van Damme. Já deve estar em todas as contas aí. Deve estar todo mundo compartilhando muita coisa aí da skin do Jean-Claude Van Damme, né? Comenta aí o que vocês acharam. Comenta aí da bio, da Nitara também. Hoje, até agora, não saiu o trailer. A gente não sabe. Hoje, que é feriado, né? Dia 7 de setembro, dia da Independência, feriado só aqui. Não saiu o trailer. Já sabe que vazou o Reiko, né? Tem um monte de coisa aí vazando na internet. Tomem cuidado, principalmente com a parte do modo história. Agora, roster não é vazamento, né? Roster faz a gente querer mais ainda de querer jogar o jogo, né? Então vamos esperar aí se vai sair o trailer do Reiko, Shang Tsung, aquele personagem misterioso, e o trailer de lançamento de Mortal Kombat 8. Vamos ficando por aqui. Fui!